cada sorriso. Eu vejo o sonho que é bonito demais. A gente sabe quem é amigo e sente orgulho de ser Minas Gerais. Olhe bem as montanhas, olhe em todo lugar. O futuro que a gente já tem pra mostrar. Nessa terra, semente da alegria. E cada canto vai se multiplicar. Hoje Minas avança e não pode parar. As conquistas da gente tem que continuar. Olhe bem quem tá sempre ao nosso lado. Anastasia é trabalho comprovado. Trabalha pra Minas com amor. Anastasia no governo, é com ele que eu vou. Anastasia, 45, o voto de Minas.